Os jornalistas gaúchos realizam neste sábado uma Assembleia Geral para votar a proposta final dos patrões da comunicação referente ao acordo coletivo de 2013. O sindicato patronal aceita pagar o INPC, mais ganho real de 1% para os jornalistas que ganham o piso salarial da capital e 2% para os jornalistas que trabalham no interior. Hoje, o piso da capital é de R$ 1.690, no interior, R$ 1.425. A Assembleia começa às 15h e será realizada na sede da Associação dos Cronistas Esportivos Gaúchos, na Rua dos Andradas, 1270, no 13º andar. Estão abertas as inscrições para o 22º Prêmio Unirádio, promovido pela Rádio FM Cultura. O concurso é destinado a acadêmicos de jornalismo. Para participar, os estudantes devem se inscrever até o dia 21 de março, seus trabalhos acadêmicos através do site nas categorias de rádio documentário, rádio revista, rádio reportagem e radiofonização de textos literários. O Prêmio Unirádio conta com a participação da Associação Rio-Grandense de Imprensa e Sindicato dos Jornalistas Profissionais do Estado do Rio Grande do Sul, Sindicato dos Trabalhadores em Emissoras de Rádio e Televisão e a Associação Gaúcha de Emissoras de Rádio e Televisão. A valorização dos resultados da parceria da União com o Estado e municípios mereceu destaque na visita da presidenta da República, Dilma Rousseff, a Caxias do Sul, para a abertura da Festa da Uva. O aumento do preço mínimo do quilo da fruta, através da chamada Lei do Vinho, foi uma das reivindicações atendidas dos produtores da região. Além de anunciar que a última safra foi de 50 milhões de quilos de uva, o prefeito da cidade disse que por uma questão de justiça, Caxias do Sul precisa agradecer à presidenta. Nos últimos anos, a União financiou para projetos apresentados por Caxias do Sul nada menos do que 396 milhões, que somados aos 23 milhões de hoje, alcança 420 milhões de reais. O governador Tarso Genro valorizou a parceria do governo federal com o Estado. Nós temos um compromisso com a senhora e com o Rio Grande. Nós, prefeitos, como prefeito ao seu, de usar todas as nossas energias, toda a nossa capacidade política, todo o nosso carinho inteligente que vem da vida trabalhadora desse povo, para colocar o Rio Grande num outro patamar de civilidade democrática e de desenvolvimento social. Dilma afirmou que será publicado nesta sexta-feira o decreto que regulamenta a chamada Lei do Vinho e falou de investimentos para a região. Trata-se de crédito a baixo custo, com prazos adequados, perene e produtores, cooperativas e beneficia também as indústrias. Outros exemplos são as linhas do Promaf para a compra de equipamentos agrícolas, as linhas de financiamento do Programa de Sustentação do Investimento, financiamento com prazos adequados e taxas de juros bem baixas, do novo preço mínimo de 0,63 centavos por quilo de uva, que irá vigorar ao longo deste ano e que, conforme acordado com o setor, é 10% superior ao vigente até agora. No primeiro compromisso, em Caxias do Sul, a presidenta entregou 90 caminhões caçamba e 28 motoniveladoras para 118 municípios gaúchos. Os investimentos fazem parte da segunda etapa do PAC. Nós usamos margem de preferência nas licitações para a indústria nacional. Então, todas essas margens estão gerando estímulos para a indústria brasileira, gerando empregos para os trabalhadores brasileiros, inclusive aqui em Caxias do Sul. Nós temos empresa que forneceu Rex Cavadeira. Aqui no Rio Grande do Sul, nós temos empresa que fornece caminhão para o programa. Então, está gerando emprego, renda para os trabalhadores brasileiros, estimulando a nossa indústria. Os produtores rurais e industriais da Serra já podem conferir o Diário Oficial desta sexta-feira. Na internet, o endereço é o portal.in.gov.br. Ainda este ano, os porto-alegrenses vão poder aproveitar de uma parte do Cais do Porto totalmente reformada. A promessa é de conclusão das obras em dois armazéns até o Mundial. As reformas estão a todo vapor. Os operários estão trabalhando para derrubar algumas construções que não correspondem à estrutura original do Cais do Porto. O objetivo é resgatar o armazém a como ele era em 1920, alguma coisa, quando ele foi construído. É por isso que a gente teve toda essa etapa de limpeza,
que foi tirar as construções que foram feitas posteriormente à construção dos armazéns, os banheiros, os dormitórios, tudo que foi feito que não fazia parte da construção original, a gente recebeu uma demanda do patrimônio histórico para deixar eles exatamente como eram quando foram construídos. A próxima etapa é iniciar as intervenções internas nos armazéns e fazer obras de infraestrutura, um investimento de 150 milhões de reais. A gente recebeu uma das últimas licenças que faltavam, né, que é a licença de infraestrutura. Com isso, a gente pode tirar os paralelepípedos e trazer água, luz, esgoto, caixa de gordura, internet para todos os armazéns. Como eles eram usados para serem galpões antigamente, tem no máximo uma lâmpada dentro deles, né? Então agora a gente precisa trazer toda a infraestrutura para que suporte uma operação de uma livraria, de uma loja, de um restaurante. Os operários trabalham o dia inteiro para que os dois armazéns que estão na entrada do CAIS sejam entregues à população ainda este ano. O prazo é até a Copa do Mundo. A obra completa da reforma do CAIS do Porto fica pronta no ano de 2015. E agora vamos ao litoral norte, onde está a repórter Anália Bart, que nos traz as últimas informações das praias gaúchas no início de mais um final de semana da temporada. Boa tarde, Anália. Boa tarde. Bom, hoje é sexta-feira, muita gente se deslocando para o litoral. Segundo a Concepa, 40 mil veículos devem usar a Freeway para chegar às praias do litoral norte. Amanhã, mais 30 mil veículos também usam a Freeway. Olha, se precisar de ajuda mecânica ou médica na Freeway, anota aí o telefone 0800-647-2000. E, gente, por favor, cinto de segurança para todos os ocupantes do veículo. E saiu um novo boletim de balneabilidade da FEPAM. Os locais impróprios para banho aqui no litoral norte são três. Continua sendo Foz do Rio Mampituba, em Torres, Balneário Prainha, na Lagoa do Peixoto, em Osório, Praia de Cidreira, em frente ao edifício Alvorada. Dica de carnaval é, o pessoal já está na concentração. Ó, hoje tem baile para a terceira idade a partir das 15 horas no Centro de Convivência Renascer, em Tramandaí. E atenção, gurizada, nesse final de semana não vamos dar trabalho para os salva-vidas. Vamos deixar eles ali quietinhos. Anália Basti, de Capão da Canoa, para o Jornal da TVE, a primeira edição. Tá certo, obrigado, Anália. E a seguir você fica com o programa Estação Cultura, mais informações à tarde no TVE Notícias e depois no Jornal da TVE, segunda edição, às 19h30. Nós voltamos à segunda-feira, ao 12h30. Até lá.